Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje você fica por dentro de uma exposição que marca os 80 anos da URGS. Também falamos do espetáculo Lombai, fábula urbana inspirada na Lomba do Pinheiro. Tem ainda o projeto Cabaré Amar Elas e também o seminário Encontro na Cena. E começamos com o comentário musical do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Oi, Paulo, para falar sobre Tudo bem? Vamos falar hoje sobre um grande mestre do jazz que ainda está na atividade. Ele foi um daqueles caras que surgiu depois dos anos 50 e continua tocando aos 84 anos. Eu estou falando do saxofonista tenor Sonny Rollins, e que acabou de chegar no Brasil. O Newton vai mostrar para vocês aí o disco Road Shows Volume 3. A história é a seguinte: Sonny Rollins tem feito muitos shows pelo mundo e tem gravado todos esses shows. Depois ele vai para o estúdio, ouve e faz um corte e costura, pega uma faixa de um show na Itália, outro show nos Estados Unidos, outro show no Japão, e aí monta esses discos chamados Road Shows. Os dois primeiros só saíram lá fora, mas o terceiro saiu no Brasil e é o melhor da série, e tem Sonny Rollins no auge da sua forma. Puxa vida, 84 anos, não é qualquer um que está aí tocando e mandando brasa, né? Pois o Sonny Rollins está aí, olha esse cabelão branco aí, bem bacana. E o disco é sensacional, tem composições próprias e, claro, tem os standards de sempre que o Sonny Rollins toca. Vale a pena conferir. Road Shows Volume 2 saiu no Brasil. Além disso, Paulo, tem um evento de jazz também acontecendo. Tem um evento, né, de jazz acontecendo sexta e sábado. Aliás, já está acontecendo nas estações do Trem Zurbe, lá em Canoas, mas sexta e sábado acontecem os shows principais lá no Capão do Corvo, o parque lá de Canoas. É a quarta edição do Canoas Jazz, que vai ter Beatles em Concerto, o grupo que é liderado pelo flautista Aires Potoff, vai ter a violonista e cantora Badia Saad, e vai ter Vitor Biglione, um guitarrista uruguaio que mora há muito tempo no Rio de Janeiro. Essas são as atrações da sexta-feira. E no sábado tem o grupo Choro a Três e depois a grande atração do festival, o guitarrista Stanley Jordan, com aquela sua técnica de bater com os dedos nas cordas da guitarra sem fazer a palhetada, né? Ele percute as cordas da guitarra. Essa técnica meio que se esgotou na história do Stanley Jordan, mas é sempre uma curiosidade ver ele por aqui. Fazia tempo que ele não vinha. Essa deve ser a quinta ou sexta vez que ele vem aqui para os arredores de Porto Alegre. Então, e é tudo de graça. Vale a pena conferir. Sexta e sábado, Capão do Corvo, a quarta edição do Pelotas Jazz Festival. E Pelotas Jazz Festival, não. Pelotas Jazz Festival, nós acabamos de voltar do Pelotas. Agora é o Canoas. Né? Canoas Jazz Festival. Legal. E o Paulo Moreira está diariamente, sempre, de segunda a sexta, 8 horas da noite, na Rádio FM Cultura 107,7, com sessão jazz. Paulo, e a exposição Coleções de Saberes, Trajetórias de Conhecimentos na URGS está em cartaz no Museu da URGS e marca os 80 anos da universidade. A mostra reúne coleções de 25 departamentos de estudos, integrantes da rede de museus e acervos da URGS. Parte do patrimônio cultural produzido e preservado pela universidade. Uma síntese de história, ciência e arte convida o público a conhecer um pouco do resultado da pesquisa, da memória e da formação de ideias. A gente tem visto, para nós é especial, né, porque a gente trabalha com isso, mas a gente tem visto os visitantes aqui, super, hoje mesmo a gente teve um visitante aqui, muito emocionados assim, de ver a sua área de conhecimento ou descobrir coisas que eles não sabiam que existiam. Né, como um vagão de trem que circulava pelo interior ensinando e mostrando o que a agronomia fazia, né, ou faz, quais são os benefícios que ela traz para a população, para as comunidades em geral. E, então, assim, é muito gostoso e a gente tentou fazer de uma forma que não fosse antiquada, mas que trouxesse um pouco disso. E a gente já ouviu depoimentos de pessoas dizendo que entraram e ficaram maravilhadas, achando que estavam num
gabinete de curiosidades. Embora museologicamente isso seja ultrapassado, a sensação de que tem tudo aqui, de que estão todos esses objetos de arte, de história, documentos, vestimenta, animais, então todas as ciências estão aqui, né? Então dá essa ideia de estar numa grande galeria, né? A exposição integra as comemorações dos 80 anos da universidade e, ao mesmo tempo que reflete sobre sua multidisciplinaridade, pensa também na sua atuação. A seleção foi muito difícil, porque cada vez que a gente ia, principalmente para nós que somos trabalhadoras de museu, que a gente ia num desses setores, num museu, ou num memorial, ou num departamento mesmo, num cantinho lá do departamento, a gente encontrava coisas lindas. E a gente queria mostrar tudo isso, mas ela ia se perder aqui, porque a exposição não era sobre aquela área, a exposição era sobre todas as coleções. Então foi muito difícil isso, foram muitas visitas, muitas fotos, idas e vindas. Também tinha a questão de quem coordena ou cuida deste acervo que a gente foi visitar, querer também escolher coisas que para eles eram mais significativas, mas que não caberiam na vitrine ou que ficariam deslocadas sem toda uma história. Foi bem difícil, mas foi agradável ao mesmo tempo, né? Porque a gente foi descobrindo coisas lindas, assim, é um universo, né? Como o próprio nome diz, universidade, né? O Museu da URGS existe há 30 anos. Seu acervo segue ampliado por doações de instituições e de particulares. Tem acervos que foram constituídos antes da universidade existir enquanto tal, por pesquisadores que estavam coletando, que já estavam na sua área de conhecimento. São saberes que são discutidos e produzidos aqui, rediscutidos dentro desta universidade. Com professores, tem cadernetas com nome de professores daqui. E ao fundo da exposição a gente tem um pouco essa história, e contando que esses gabinetes, inclusive, foram sendo construídos e se constituindo antes até da universidade ser universidade. E agora nós falamos de um seminário que vai promover uma série de atividades como workshops, espetáculos e shows. É o segundo Encontro na Cena, promovido pelo NELIC, Núcleo de Estudos e Experimentação da Linguagem Cênica. Nós recebemos aqui a Wanda Bres, que é atriz e oficineira. Tudo bem, Wanda? Tudo bem. Qual é que é a proposta, né, desse encontro? O nosso encontro, esse, ele está na segunda edição, né? Até então ele se chamava Teatro de Presente, mas aí a gente rebatizou ele para Encontro na Cena. Ele marca uma comemoração, né, que a gente realiza todos os anos, enfim. Esse ano é a comemoração de 11 anos do grupo e da Escola de Teatro do Grupo NELIC, né? E nessa comemoração a gente dá um retorno para, enfim, né, para os porto-alegrenses, para quem nos acompanha, com peças, seminários, workshops, enfim, englobando tudo isso no final do ano, de uma amostra do que a gente tem de trabalho de processo, tanto do grupo quanto da escola, né? E quais são os principais pontos de pesquisa do NELIC? Os nossos principais pontos de pesquisa são, assim, textos literários. A gente parte não apenas de textos dramatúrgicos, uma linha da dança também, assim, tem uma pesquisa da dança. O nosso teatro, ele é muito exploratório, ele é uma linha, segue uma linha de pesquisa mesmo, então. A gente, então, tem várias linguagens, não apenas o texto dramatúrgico. E hoje a sede do NELIC está onde? A sede do NELIC é no Hospital Psiquiátrico São Pedro, né, que é uma ocupação cênica com outros 4 grupos aqui de Porto Alegre, né? A gente está lá há 14 anos já nessa ocupação, né? Enfim, e a gente ocupa também outro espaço também que é ocioso em Porto Alegre até então, que é a usina do gasômetro, né? A gente está lá como convidado. Com relação ao seminário Encontro na Cena, né, alguns dos principais itens da programação. Alguns destaques, então. A gente vai realizar um workshop prático e um workshop teórico sobre uma montagem do grupo profissional, né, do NELIC, que é o Hallucination, que é baseado na vida e na obra da Virginia Woolf. E aí, no primeiro dia desse seminário, a gente vai dar um workshop prático, que é os caminhos que levaram à concepção do espetáculo, né? Enfim, é uma oficina, assim, bem prática para quem quiser conhecer como o espetáculo se deu, se montou. E depois, no outro dia, na terça-feira, no dia 2, vai ser um workshop teórico, onde a Desirée, diretora do grupo, vai explicar quais foram as bases, enfim, os métodos que a gente usou, a nossa pesquisa em cima, né, da autora, da vida dela e da obra, para, enfim, conceber o espetáculo.
Legal. Lembrando então que o Encontro na Cena acontece de 1º a 4 de dezembro em vários locais? Em vários locais. A gente vão acontecer no Hospital São Pedro mesmo, na Sala Bruno Kiefer, na Casa de Cultura e também na Usina do Gasômetro. Ok, Wanda, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. E você acompanha aí na tela, acompanhou na tela, o blog do Grupo Nelic. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já. E amanhã, diferentes artistas de Porto Alegre vão se reunir para prestar uma homenagem ao feminino. O projeto Cabaré Amar Elas vai ter diferentes atrações, como sarau, show Três Marias Brasil e performances. Eu converso agora com a Cristiane Cubas e também com a Lia Mota, que participam do evento. Tudo bem? Tudo bom. Agora é uma ramificação, né, do cabaré, do verbo. Isso, qual é que é a ideia deste projeto? Então, é um projeto coletivo da Palhaça Sem Lona, que é a Lia, representada por um trabalho de palhaçaria que ela tem, junto com o Cabaré do Verbo. E é um convite para a gente trabalhar o feminino de cada pessoa, né? Através de trabalhos artísticos de várias áreas, né? Então, a gente tem performance de artes visuais com a Luísa Gabriela, a gente tem poesia e rap com a Lua Xavier, a gente tem o Grupo Três Marias, que é um grupo que trabalha com o cancioneiro popular nordestino, a gente tem também a Companhia Circular, que é a Companhia Circular, não, a Companhia Um Pé de Dois, da Mariana Ferreira e a Tal, que trabalha com palhaçaria e música. Que é filha da Mariana, então também vai ser um momento bem especial, assim, né? De mãe e filha em cena, juntas. A Tal tem 14 anos, então é um momento bem bacana. E a tua personagem, né? A Palhaça Marmota, como é que ela entra, então, nesse espaço do feminino? Já era um tema que a tua palhaça trabalhava? Já trabalha pelo fato de que a palhaçaria em si, ela faz parte de um universo, o palhaço faz parte de um arquétipo que é muito masculino, né? Quando a gente pensa palhaço e jogos de palhaço, sempre vem coisas que são muito ligadas ao universo masculino. Então, a pesquisa da comicidade feminina, ela já vem comigo desde que eu comecei a trabalhar com palhaço. E aí, no caso do Cabaré Amarelas, foi também uma forma de ampliar para as outras áreas, para outros artistas, assim, essa questão, né, do feminino na arte, como que a gente se manifesta artisticamente, nós mulheres, e de que forma também a gente pode construir uma rede de apoio entre nós para fortalecer não só o nosso fazer artístico, mas também a figura feminina, né? Claro que não só para mulheres. A gente fala que o Cabaré Amarelas é um cabaré, um elogio ao feminino de todos. A gente pensou assim no feminino, de feminino de mulheres que amam mulheres, no feminino dos próprios homens, né? Que às vezes trabalham tão pouco esse feminino e alguns também são muito sensíveis e já mostram isso. Ou de homens que até se identificaram tanto, que agora são mulheres. Então, que feminino é esse? Que, na verdade, está ligado a vários ciclos que são muito maiores, até ciclos naturais, e que a gente, às vezes, esquece dele ou trata pouco dele. Então, é uma celebração mesmo à vida. E a gente pensou, que lugar é esse do feminino, né? A gente pensou que é o lugar do acolhimento, que é o lugar do amor, né? A gente fala muito do Pat Adams, da Revolução das Mães. A Revolução das Avós, e das, né? Avós, né? Ele fala sobre a Revolução das Avós. E aí, acho que voltando para a questão do palhaço, assim, né? A minha busca como palhaço é sempre um encontro. E de que forma que esse encontro transforma a mim, que sou artista, e ao outro que recebe também o que eu estou trazendo. E também, provavelmente, também transforma as tuas próprias práticas, sim, né? E as tuas temáticas. Legal, pessoal. Cristiane e Lia, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Lembrando, então, que o Cabaré Amarelas acontece amanhã, 8 horas da noite, no Passito, Rua José do Patrocínio, 824. Confira agora as dicas da nossa agenda cultural. O filme Scarface, um clássico dos cinemas, será exibido na rede Cinemark hoje. O filme faz parte de um projeto de exibições de cópias restauradas de longas consagrados. Eu tenho algo para você. Sim.
What are we gonna do? Get on the boat. Tarde. Mas cheguei. Rodrigo Amarante se apresenta hoje no Auditório Araújo Viana. Amarante volta ao Brasil com seu novo disco solo, Cavalo. O cantor e compositor também apresenta outras canções de sua autoria. Vim banhar. Os olhos tristes da filha. O músico Chico César toca amanhã no projeto Unimúsica. O show é uma homenagem a Vitor Ramil e tem no repertório diferentes canções do compositor pelotense. E a voz da santa dizendo o que é que eu tô. O projeto Das Flor, um diálogo antropofágico com a Lomba do Pinheiro, realizou lá no bairro Lomba do Pinheiro, ao longo de 3 meses, uma montagem que envolve 14 artistas e 20 moradores. O espetáculo Lombai acontece neste sábado através de um cortejo. Eu agora converso com o ator Juliano Barros, que integra o projeto. Como é que foi essa pesquisa lá na Lomba do Pinheiro, Juliano? Tudo bem? Tudo bem. Foi uma grande imersão, na verdade, nossa vivência de 4 meses na Lomba do Pinheiro, convivendo com a comunidade, convivendo com umas senhoras, com as crianças, com os adolescentes que chegaram e colaram na oficina, né, para poder ter essa vivência com a gente. Então a gente bebeu muito da memória dessas pessoas que chegaram há muito tempo na Lomba do Pinheiro, senhoras que vieram do interior do estado para constituir família na Lomba do Pinheiro. E a partir desse diálogo antropofágico, a gente constrói uma fábula urbana que vai se chamar Lombai. Né, bebendo da realidade da Lomba do Pinheiro, mas criando uma fábula para convidar as pessoas a passarem por dentro desse espaço, que começa lá na Parada 16 e termina lá no Beco da Taquara. A gente vai adentrando. Tem muitas pessoas de Porto Alegre que não conhecem a Lomba do Pinheiro, né? Assim como não conhecem outros bairros mais afastados, como a Restinga. Mas vocês têm ideia de quantas pessoas moram hoje na Lomba? Ah, eu não tenho esse dado. Mas é um bairro muito grande, né? E muito espalhado, né? É um bairro muito grande. Outra curiosidade que tem as pessoas falam, eu estou indo lá para a Lomba, como se não estivesse em Porto Alegre, né? A Lomba é um espaço, um território muito, muito amplo, realmente. E um território muito... tem uma agricultura lá na Lomba, e uma diversidade também de cultural, né? Tem CTG, a gente tem hip hop, a gente tem muitas informações. A gente até está vendo algumas imagens dos projetos que vocês fizeram de integração com os moradores da Lomba, né? Ali, neste momento, a gente vê um encontro com várias crianças e adolescentes que moram lá no bairro. E diante dessa pesquisa, desse diálogo que vocês tiveram com os moradores, né? Que temáticas apareceram, Juliano, no espetáculo? Olha, o que parece, na verdade, tem essa questão da convivência com essas senhoras, né? O mais forte pra gente foi que a gente estava esperando um público adolescente para participar do espetáculo e a gente acabou tendo um coro de senhoras que apareceram, que é essa coisa que as meninas estavam falando das avós até, né? Então essa criação, ela acaba sendo um pouco dessas memórias mais antigas da Lomba do Pinheiro, realmente, um espetáculo de convivência. Esse trabalho se deu muito dentro da Igreja São Pedro, dentro de um salão de uma igreja também. Então essas senhoras muito religiosas ali, né, tipo, também abraçaram o espetáculo de uma forma também com que elas também tomaram para elas a ideia do espetáculo, assim, e se apropriaram do trabalho também, então... Essa apropriação, esse diálogo com a comunidade é que nos fez deslanchar para uma realidade ficcional sobre a Lomba do Pinheiro, né? Esse lugar desconhecido também de muitos moradores de Porto Alegre, que acham que a Lomba é um espaço muito distante, né? Então tem essa convivência que fez com que a gente criasse esse diálogo com a comunidade. Existe um título, né, do espetáculo, que é Lombai. Por quê? Lombai foi um delírio criativo que a gente teve, que eu tive, passando pelas curvas da Lomba do Pinheiro, né? A Lomba é um espaço que tu vai... Até tu chegar na Lomba do Pinheiro, tu tem muitas curvas para fazer. Então a gente brincou que era uma coisa que tu vai lombando, lombei, tu vai a Lombai. É uma brincadeira, na verdade, pra gente criar essa fábula, né? E durante o cortejo, então, essas várias histórias vão sendo narradas, contadas para quem tá participando.
E a gente fala que porque o espetáculo... Porque tem uma divisão lá, palco-plateia, não vai ter, né? Não vai ter uma divisão palco-plateia e a gente fala que, na verdade, é um espetáculo vivência, né? A gente convida as pessoas para fazerem esse cortejo, essa procissão, essa espécie de bloco. É uma coisa que vai acontecendo, a gente vai narrando através de músicas. Então, a narrativa não existe uma dramaturgia falada, existe uma dramaturgia que vai sendo incorporada pelos atores, pelas personas que vão passando por ali, até pela própria comunidade que vai se envolvendo ao longo. As casas que a gente vai utilizar são casas da rua mesmo, do Beco da Taquara, onde os personagens vão estar parados nesses lugares, né? Que a gente fala que a gente criou alegorias, e essas alegorias vão estar instauradas no Beco da Taquara. Então, quando o público vai passando, o público vai também se relacionando com essas instalações que vão tendo uma movimentação e elas vão virando um cortejo. Juliano, o projeto vai prosseguir depois? O projeto Coletivo das Flores, ele prossegue, né? O Lombai é o desmembramento do Das Flores, que foi um espetáculo que a gente fez para a sala, e agora a gente está indo para a rua com um espetáculo mais próximo da linguagem da rua mesmo. Legal. Lembrando então que Lombai acontece sábado, 7 horas da noite, lá na estrada João de Oliveira Remião, na Lomba do Pinheiro, parada? Parada 16. 16. E também para quem quiser assistir o espetáculo vai ter um transporte oferecido, né? Isso, às 17 horas começa a distribuição de senhas, né, no Largo Zumbi dos Palmares, na Ipatur. A gente começa a distribuir senhas, são 3 ônibus que vão sair do Largo Zumbi dos Palmares e vão se dirigir até a parada 16, e ao final do espetáculo esses ônibus também retornam para o Largo Zumbi dos Palmares, trazendo de novo o pessoal que foi lá ter essa vivência com a gente. Tudo com entrada franca? Tudo com entrada franca. Quem quiser chegar diretamente na Parada 16 também para poder acompanhar o espetáculo de lá, também pode chegar diretamente com os ônibus da linha, né, que chegam lá na Lomba do Pinheiro. Ok, obrigado, Juliano, pela tua participação. Obrigado a você. Estação Cultura. E a gente encerra o programa de hoje aqui e você acompanha toda a nossa programação também no site da TVE e através das redes sociais. Tchau e até a próxima edição.